todos, nós vamos tocar hoje no estádio de Grenoble Futebol Clube, deve ser. E quando a gente veio, os carros não deu todo mundo e a gente ficou 30 minutos esperando. Agora a gente chegou aqui, eu, Ilana, Batata e Eduardo, e a gente encontrou a batucada já tocando. Mas a gente espera tocar hoje ainda. Les brésiliens. I don't know. Les brésiliens. Le temps additionnel de cette première période, 2 minutes minimum. 2 minutes minimum. Essa é a hora, mano, de tirar aquela primeira impressão do sai e largar a mão. No sorrisão. Consegue? Se divirtam muito em todos os shows. Vai ter dia que a gente vai fazer 3. Então, se a gente fizer 3, vai ser sorrisão mesmo. Descemos uma montanha? Descemos. Vai ser melhor ainda o show. Vamos dar o nosso melhor e vamos lá. O Vini ia puxar. Você tinha. Vai. Eu seguro a minha mão na sua. Eu seguro a minha mão na sua. E uno meu coração ao seu. E uno meu coração ao seu. Para que possamos fazer juntos Aquilo que eu não devo. aquilo que eu não devo. Aquilo que eu não devo fazer sozinho. Aquilo que eu não devo É fazer isso, sozinho. é isso. Música. Arte. Amor. Alegria. Vamos lá aí, rapaziada. 1, 2, 3, Batuca Vídeo! Attention, il n'y a rien. Abre mais! Jô!
Olha, Grenoble! Grenoble, Nico! Executamos. É isso. Esquece. Nada a falar. A mãe tá estourada. Esquece. Executamos! Esquece. Um monte de chicotada nele. O Vidigal na França, gente! O Vidigal na França! E foi muito incrível o pessoal aqui do Brasil. Eduardo, cara da câmera. E tá todo mundo muito feliz porque esse foi o primeiro show. E mano! E é isso. Oi? Tá tomando? Ele tá Não, eu tô pensando no café. Quero dormir, tô pensando. Bonjour, bonjour les Brésiliennes. Bonjour les Brésiliennes et les Brésiliens. Et bienvenue à Village. Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va, l'ami? Ah, ça va. A Larissa. Et ce parc, ça s'appelle la Frange Verte. Merci. Voilà.
Ok? Merci. Nunca fui triste. Nunca fui triste. Pão de chocolate. Nós temos aqui pão au chocolat. É, pão de chocolate. Pão au chocolat. E croissant. Foi presente? Se, É um presente. se um No dia, lugar que a gente tocou. E se um dia eu fui triste, eu não me recordo. Amém. Não, foi um presente ter trago vocês pra cá, entendeu? Eu sei, vocês já me fizeram muito feliz, é porque eu guardei esse segredo por tanto tempo que eu tenho uma loja aqui super famosa na França, entendeu? E eu queria compartilhar isso com vocês. Prazer. A Raimundo e Christian. Sim! Vamos lá. Eu vou usar esse pincel tá muito ruim. Não vai aparecer. Pink. Ela quer rosa. Eu vou preencher o olho, que vai aparecer mais. Isso aí.
Ela tá usando. Hoje nós vamos tocar para uma mobilização. Tanto os brasileiros quanto os franceses vão usar essas cores para simbolizar o nosso apoio. Tá gravando? Vamos aparecer, né? Toda hora eu atrapalho o seu vídeo. Oi, gente!
Huh? No, it's okay, it's okay. It's easy. Like elevator. You will see it's really easy. Is this? It's not now, it's not now. The head. Yeah. Go. You. Yes. See you maybe later. Isis. Oh, boa noite pra quem boa noite. Oh, bom dia pra quem bom dia. Yes, safe. Not for you, but for the other, for the kids, it's okay. Second. She wants a second time. Let's go again. No, 3 times more. Mais uma? Mais? Mais. Your clothes is dirty. We will clean them tonight. Ça va, Maëlys? Allez, Juliana. Allez. Ouais. Assieds-toi. Voilà. En arrière. Voilà. Juliana. Hop. Aqui. Allez, ma grande. Go, butterfly. Sit. Dis-lui. She has to sit. Senta. Cool. Sai, discorre da pedra. Lâche la corde. Voilà. Ouais, super. Allez, Juliana, allez. Let's go. Vai, Juliana, amor. allez. Ouais, mais c'est pas grave, vas-y, allez. Don't think. You Just stay do. in the French. Go. Don't think, just go. Ouais, go. Good. Ouais, super. Tranquille. Non, lâche la corde, pas toucher. Ouais, aqui. Moça, segura isso daí, pelo amor de Deus. Não. Doucement. Não, beija. Cool. Go. Super. Ai, gente. Attends, be careful my telephone. Tem que pular. Voilà, Juliana. É bom, Juliana. Felicidade. Lindo.
Ajude! É bom, papo reto? Deve ser aquele bagulho. Salut! Yes, I am with. I'm proud. But in escalade.
c'est là-dessus qu'on va se dire au revoir. Faites-vous de beaux câlins, machin et tout ça. À bientôt.